Então, seu Xbox 360 RGH tá com esse erro aqui, ó, o F3 Crash. Ele disse que a freestyle tá com defeito. Então, como é que a gente faz para resolver isso? Então, você vai colocar ali, ó, try to continue, certo? Você vai ficar forçando aquele dali até ele sumir, ou então até você conseguir fazer esse procedimento. Você vai lá em File Manager, e vem aqui, ó, em USB 0, e vai lá em Installer, na plaquinha Installer. Olha só, e vem aqui em default.exe. Nós vamos entrar nessa parte aqui e nós vamos ali, ó, em rede. Se você não tiver esse arquivozinho, essa pastinha installer e esse default, eu vou deixar na descrição o linkzinho onde você pode baixar. Você faz o download e joga dentro da pasta, dentro do HD, na raiz do HD, no HD do Xbox 360 RGH. Então você vai lá em rede e você vai ativar esses cinco pontos aqui que estão desativados. E você vai ativar esse de cima. Pronto, ativou isso aqui, a gente vai apertar o RB para salvar. Aperta RB novamente e vai colocar sair. E prontinho. A sua freestyle automaticamente ela já vai iniciar e você vai perceber que ele vai já rodar normalmente sem o erro.